Esse é meu parceiro Mago de Alperro. Só lançamento avançando. Tá ligado? Tava escutando daqui, geral falou, foi sacode. Tava escutando daqui, geral falou, foi sacode. O grave batendo forte, era da mega deposta. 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 Tava escutando daqui, geral falou, foi sacode. Como é que pode? Se meu nome toca aí, todo mundo pode me falar. Como é que pode? Me fala como é que pode? O nome do Maguidia tocando em todos os holofotes. Fala como é que pode? Me fala como é que pode? Se meu nome toca em todos os holofotes. Me fala como é que pode? Me fala como é que pode? O nome do Maguidia tocando em todos os holofotes. Era da mega deposta, o grave batendo forte. Era da mega deposta.